mas não lhe sabe falar. Quem quer dizer o que sente, não sabe o que há de dizer. Quem quer dizer o que sente. Mas foi ótimo, gostei imenso do público, gostei imenso da noite. E pronto, estava com um bocado de receio porque podia estar vento, mas estava um ambiente fantástico e as pessoas foram ótimas, um silêncio incrível, uma atenção. Aqueles ambientes que são fantásticos para se cantar fora. Mas a dor que nos desola. É uma experiência fantástica porque, embora não existam registros de como é que o fado começou, mas há quem, as pessoas que falam de fado e conhecem os historiadores, falam que o fado começou também ao piano, nos palácios, nos antigos palácios e pronto, e o Mário Lajinha fez um trabalho excelente, fantástico, na forma como conseguiu entrar nesta música e adaptar-se a esta música, que é uma música diferente, os silêncios, o ambiente musical, tudo está lá. Está lá o fado, que é o mais importante. Que me mentiu e me consolava. Parte deste concerto era algo que estava não só projetado como quando foi programado, é algo que representa exatamente aquilo que é o leitmotiv aqui, um dos grandes propósitos para mim literários, que é trazer artistas consagrados, exímios executantes, como foi aqui o caso hoje do Mário Lajinha e do Camané, e depois trazer poetas, trazer a poesia, trazer a literatura, trazer através da música aquilo que mais singulariza a história da literatura em Portugal. Depois, a maneira como isto foi feito, como isto foi montado, com esta extraordinária equipa que aqui está ao lado e com estes senhores que estão aqui também em cima do palco, revelam toda esta dinâmica que se pretende para este projeto, ou seja, espaços com esta envergadura como é o Parque Urbano de São Lourenço, espaços que são suficientemente atrativos também do ponto de vista turístico, espaços que também, de alguma maneira, respeitam aquilo que são as regras da Direção-Geral de Saúde, porque continuamos a ser suscetíveis a todas estas questões, porque a prudência determina isso mesmo. E depois, quer dizer, percebermos que este projeto, que ainda está agora numa fase de arranque, continuará durante os próximos meses, continuará em Sardual, continuará em Constância, e nós em Abrantes estivemos aqui hoje, no início de outubro, aqui quase como uma brisa de outono nesta noite extraordinária que tivemos aqui no Parque Urbano de São Lourenço, algo que foi extraordinariamente encantador. E é isto que nós pretendemos com os caminhos literários. Vamos até julho do próximo ano e hoje, creio eu, que foi aqui um momento de grande efusão cultural com o Camané e com o Mário Lajinha, que são dois intérpretes extraordinários, para além de serem também duas pessoas extraordinárias.